Hoje eu tô aqui, ó, Open Box 2, loja do objeto. Quem não conhece, uma loja que fica aqui na Lapa. É, aqui vende muita coisa de casa, decoração e principalmente louça. Eu tô atrás de louça legal. Se alguém tiver alguma indicação de uma loja barata, me manda aí. Mas vem babar comigo. Acabei de chegar aqui no bar de cima, vim testar o drink, ver se tá tudo certinho, bonitinho, no sabor que eu quero. Olha como é lindo aqui. Aqui na entrada a gente tem o Chioscar, onde é o restaurante. Vai subindo os andares e a balada é lá em cima, ó. Que vista, hein? Olha só que bar maravilhoso. Esse é o quarto andar, o andar da pista. Aqui, ó, meu amigo Rico já tá lá. Mercadão Municipal de São Paulo. Tem novidade, vídeo novo no canal. Adivinha do quê? Pra conferir, só arrastar aqui pra cima. Gente, o pessoal tá perguntando, né, sobre minha caixa postal. Só pra lembrar que tá lá na bio, mas eu vou deixar aqui também pra vocês. Aqui, ó. Vou escrever aqui em cima pra vocês, tudo bem? Então, quem quiser mandar um presentinho, alguma coisinha, tá aqui. Bolonhesa da Marcela, nos vemos em 3 horas. E se é pra gente fazer massa, vamos fazer com a farinha certa. Fica a dica aqui. Último momento, 30 segundos, ferveu a massa, transfere para um bol com água gelada para interromper o cozimento e depois lava com água corrente fria para tirar o excesso do amido. Esse passo faz toda a diferença no resultado final. Aqui tem a massa que ainda está crua, seca, descansando no pano. E aqui algumas das que eu já fiz, o pré-cozimento e a lavagem.
E aqui ainda tem mais uns 20 minutos de bolonhesa pela frente. Depois eu volto para mostrar para vocês como é que fica a montagem dessa lasanha clássica e maravilhosa da grande Marcela Razan. E o timing da Marcela não falha. Assim que eu fiz a última leva de massa, 3 horas de bolonhesa no forno. Agora só falta a montagem. O total, do começo ao fim, vai ser mais ou menos 4 horas e meia.